Oi, gente, bom dia, tudo bem com vocês? Bom dia, boa tarde, né? O sol já tá estralando aqui. Gente, olha que lindo. Aqui tá. Eu tô aqui, ó, num pote procurando maracujá madura, mas não tá difícil. Olha aqui. Tava ali. Fala um oi pro pessoal. Oi, pessoal. Rebeca tava com preguiça, gente. Só porque choveu ontem, ela tava com preguiça de sair dentro de casa, porque ela tava com preguiça de pisar na lama. Gente, esse povo parece que não mora no meio da roça, né? Olha aí, gente. Olha que lindeza, maracujá. Aí tá um calor aqui, choveu ontem. Olha, gente, que coisa mais linda. Muito bonito, né? Bonita coisa que Deus faz, né? Olha aqui. Coisa mais linda do mundo, né? Aí eu vim com um potinho, eu vim procurando. Só pra... Eu vim procurar algum maracujá maduro, mas o maracujá não tá querendo madurar, não. Só que tá isso aqui, ó. Aqui. Olha. Tá vendo? Com o sol, o que tá acontecendo? Ele tá queimando. O sol tá tão forte que tá queimando os maracujá. Gente, olha o que aconteceu comigo ontem. Mostra lá, Rebeca. A minha caixa d'água caiu. E agora a gente vai ter que comprar outra pra poder arrumar. Foi 10 horas da manhã ontem. Eu fui dar comida pros cachorros, entrei pra dentro de casa com a panela pra lavar. Quando eu escutei aquele estouro grande, a caixa que a Rebeca comprou pra colocar ali despencou e caiu. É igual eu falo, né, gente? A gente mora aqui de aluguel, né? A gente é arrendatário, na cidade tem buraco por aqui. Então eu não posso trocar, eu não posso colocar, fazer uma lajinha ali de bem bonitinho para poder colocar a caixa d'água, porque a gente paga arrendamento aqui, né? E se a gente for fazer isso, depois o dono daqui não vai querer coisar, sabe? Né, eles têm outro sítio, eles se importam mais com outro sítio para lá do que aqui, né? Então a gente vai ter que trocar de novo o eucalipto ali. Já faz o quê? Um, 2 anos que foi trocado aquele ali? Mas, né? Então a gente vai ter que trocar de novo os eucaliptos dali. Meu marido falou que vai puxar mais para cá, um pouco para baixo, para poder colocar a caixa d'água de novo ali em cima. Eu vou mostrar para vocês como é que ficou a nossa caixa d'água ali. Gente, olha como é que ficou a caixa d'água. Essa daqui, o marido da Rebeca foi descer com ela dali, quando a gente arrumou, aí ele derrubou ela no chão, que ela tava com um pouco de água, Escorregou e não caiu. aguentou, aí ela caiu, mas mesmo assim a gente colou, daí a gente vai ter que lavar ela pra usar ela. Ela tá com um furinho só ali, só que a gente tá usando, enchemos ela d'água pra poder lavar as coisas dentro de casa, até arrumar ali, né? E aqui, gente, olha só o que aconteceu aqui. Olha. É que eu virei ela ao contrário. Né, mas dá dó, gente. Uma caixa d'água tá cara. Nem lembro quanto que eu paguei nela. Acho que foi quase uns 300 conto, acho. Olha, Porque olha o tamanhão, gente, que ela essa era. aqui é meio litro, né? É É 500. 500 litros. Oi, uma aranha. Ai, tem nada a ver. A aranha tá lá dentro, tá aqui. Ó, como ela tá, né? Então dá dó, né, gente? Ela é grandona. Dá dó. Vem aqui, Rebeca. Eu tô mostrando aqui, ó. Então, daí deu esse rachão aqui. Se fosse mais No na fundo. lateral, ainda dava pra colar. Tem uma aranha passeando ali que eu virei ela ao Mas foi contrário, né? praticamente o fundo inteiro. Então, é igual eu falo pra vocês, né? Se o sítio aqui fosse da gente, daria pra você fazer um murinho ali, tipo com lajinha, né? Pra poder colocar a caixa d'água. Mas não é, gente. Então, eu falei, a gente vai comprando eucalipto e vai trocando, né? Só que é bom aquelas madeiras tratadas, né? Pra colocar ali. Emily. Não, oi. O nome dela é Emily, gente. Aí eu tô levando vocês hoje ali, ó. Na vagem. Colher vagem hoje pra comer. Ali é os alfaces pra plantar. Vamos entrar lá dentro. A Emily quer passear na rua, gente. Não, não dá pra dar as duas mãos aqui, Emily. Vai. Vai devagarzinho pro neném não cair. Opa! Quase que o neném caiu, né?
É igual o ditado fala, quem planta colhe, né? Ela demorou, mas deu vagem agora. E tá cara o quilo dessa, né, Rebeca? É, 20 conto mais ou menos o quilo. É, mas é bom, né, gente? Macarrão, né? Sei lá que vagem que é essa. Vagem de feijão. Manteiga, vagem de manteiga. Vagem de feijão, vagem de macarrão. Vagem de macarrão não é mais comprida. É manteiga. Olha que linda aqui, ó. Manteiga, gente. Mas é vagem, tá? Não é manteiga, não. Ai, ai. Ai, o solzinho tá queimando. Tá uma delícia o sol. Foi bom que a gente fica mais morena. Meu pai lá. Aqui, gente. Olha que fofo. Ó, pai. Ai, cadê o pai? Oi, pai. Oi. Fala oi aqui para as pessoas. Oi. Alô, agora ele gritou. Ó, a florzinha dela, ele, gente. Tá indo ali arrumar a roça. Vou dele. Pai. Estamos trabalhando. Nossa, nós estamos trabalhando, meu amor. Estamos trabalhando. Gente, nossa, mas olha o look para a pessoa trabalhar. Olha o look. De fralda. Estamos trabalhando. Então, é. Joga um beijo pro pessoal aqui. Beijo. Olha aqui. Beijo. Manda ele se inscrever no canal da vó. Vovó. Olha aqui. Fala, ajuda nós, divulgue o canal. Ative o sininho. Fofa. Ah, ela não pode ver uma flor, gente. Porque tudo pra ela é fofo. Até os cachorros vieram atrás. Ó. Segura aqui pra mãe. Oi, gente. Aí eu aqui, ó. Toda nos look. Toda torta. Toda torta, colher vagem aqui. Hoje amanhã eu vou fazer uma vagem com carne moída pra vocês. Não vou fazer nada, não. Eu vou fazer uma salada de maionese. Ainda melhor. Ó, que coisa mais abençoada de Deus, gente, olha. Bom, né, plantar, colher. Tá fazendo, meu amor? Menina, dá oi aqui. Oi. A gente afoga disso. Opa, olha, tá, ai, olha. Ai, aqui a gente ai, vem trabalhar na roça, ai, gente, os cachorros vêm tudo atrás. A outra não pode ficar no sol que já dá alergia. Aqui, mãe, ó. Espera aí. Olha isso, gente. Meu amor, o que você tá fazendo? Catando flor. Catando flor? Olha, gente, coisa mais linda. É o feijão vagem, isso aqui, né? Essa aqui, mamãe. Eu coloquei. Ah, mãe! Coloquei a batata lá pra cozinhar. Tô de florzinha ali. Eu ia fazer uma salada de maionese ontem, mas só que daí eu não ia subir lá pra emendar o cano, né? Aí meu marido chegou, emendou o cano, graças a Deus deu pra todo mundo tomar banho. Menos a Emily. Aí ele tava dormindo. Ela acordou 6 horas da tarde. É, aí caiu uma chuva ontem aqui também, graças a Deus. Caiu uma chuva pra ajudar nós. Vamos mais pra frente, hein? Vamos, Emily, tá caindo. E aí eu falei assim, aí eu não vou fazer falar de mal, não vou fazer mais nada. Porque desanima, né, gente? Desanima, você vai... Você olha assim, você vê uma caixa que você paga tão caro, assim, estourada no chão, né? Tão caro? Por culpa da... Eu comprei quando? Ela faz aqui uns 2 anos já, né? Por culpa do eucalipto, né? Você não pode reclamar. Porque seu marido quebrou a minha. E aí agora a madeira quebrou a sua, então eu vou dar elas por elas. Mas a sua tá mais inteira do que a minha. É, graças a Deus, viu? A minha cortaram tudo. Sendo enterrada. E o sol, gente, tá ardido. Vai chover mais à tarde. Agora meu bem, o que você tá fazendo aí, canteiro? Você não ia arar mais? Ligando, né? Ah, tá. Daqui a pouco nós vamos aí filmar você. Eu vou colher mais um pouquinho de vagem aqui, gente. Depois eu subo ali pra mostrar pra vocês. Ah, gente. O marido arou ali a semana passada. Aí hoje ele tá ali arrumando o canteiro, né? Aproveitando a terra aradinha. Que é bom, né? Meu bem, vem aqui. Emily. É a Emily, pai. Olha que linda, gente. A minha princesa. Ai, vai cair, meu amor. Olha. Perdeu o chinelo. O chinelo ficou. Pega o chinelo. Ela gosta, se diverte. Ela fala assim, pessoal, vamos fazer caminhada. Só que a gente não tá indo fazer caminhada por enquanto. Nós vamos fazer caminhada, né, princesa? Cheguei. Chegou. Agora minha sobe linda. Correndo. Não, ela vai acabar se machucando. Vai com essas. Olha isso.
Caracura, gente, correndo. Mais pesado, viu? 17 quilos. Gente, tem surpresinha pra mostrar pra vocês. Uhum. Só que isso daí vai ficar pro outro vídeo. É. Vão ficar querendo saber o que que é. Ah, gente, é tão lindo. Cuidado. Não, você vai cair no meio das pedras, vem devagar. Senão as turmas vão rir de você se você vem, cair. Vem, desfila. Vem, minha linda, maravilhosa, charmosa. Ui, chegou. Ai, gente, então é isso aí, gente. Ó, o vídeo de hoje é curto, só pra mostrar a nossa caixa d'água, né, que caiu. Porque faltou água dentro de casa, o negócio pega, né? E vem aqui, Emily. E se Deus quiser, a gente vai arrumar ali. É igual eu falei pra vocês, né? Só não dá pra fazer o negócio lá feito de cimento, porque aqui não é da gente, né? Aqui a gente paga arrendamento. Então, aí vocês vão falar assim, ah, mas é só fazer, dá o dono desconta, mas não é bem assim, né, gente? É complicado, né? Eu tenho uma amiga minha que pagava o arrendamento caro, de R$ 1.500, morava numa chácara aqui pro lado aqui. Ela saiu de lá, comprou uma porta, coitada da mulher, nem a porta da casa ela levou, a porta novinha. E o dono também não pagou, né? Não coisou o dinheiro, né? Ó, gente, aquele lá é meu filho, Gustavo. Fala um oi aí, Gustavo. É, Rai. Primeira vez que ele apareceu no canal. Ele foi lá procurar, pegar a conta de luz. Pegou? Né? É, foi pegar a conta de luz. Então é isso, pessoal. Então é isso aí, gente. Ficam com Deus. Deus abençoe a todos. E até os próximos vídeos. Se Deus quiser. Deixa o like pra nós aí. Se inscreva no nosso canal. Ative o sininho pra receber as notificações dos vídeos que eu postar pra vocês, das novidades que vai ter. E deixa um comentário. Verdade. Tá bom? E beijão. Beijão.